Deixa eu ver se eu consigo comprar ele. Você tem fruta pra dar? A gente deu mango pra ele, eles gostam de mango. Aí, Nai. É do outro lado. Joga bem. Ixi, Nai, doida. Ah, Nai, que putaria. Ai, toda minha manga vai embora. Joga, Nai. Joga pra mamãe. Tem quatro, era seis, dois, ah, desta vez sim, acertou. Opa!